Luiz, acho pouco provável que alguém ainda não conheça a Patos Pizza aqui de Patos Minas, mas presente pra gente. Quanto tempo no mercado? O que é o diferencial de vocês aqui na cidade? Primeiramente, boa noite. A gente está aqui no mercado de Patos de Minas desde 2018 e o nosso grande diferencial é a nossa qualidade e as nossas pizzas diferentes. A gente cresceu no mercado por fazer pizzas que uma pizzaria comum não faz, desde Kinder Ovo até pizza de Rafaello, Ferreiro Rocher, e hoje conseguimos alcançar a pizzaria mais seguida do mundo, batendo 800 mil seguidores no Instagram e 900 mil seguidores no TikTok. Então a gente está aqui para fazer uma campanha de desnamorados, para mostrar que a empresa está nos seus melhores momentos, a qualquer momento da sua vida. E a gente fez uma caixinha de coração para demonstrar isso, todo o amor, no formato de pizza. Que a nossa campanha esse ano vai ser a pizza em formato de coração, para você poder presentear tanto a sua namorada ou namorado nesse dia tão especial, né? Luiz Gustavo, pizzaria mais seguida do país. Conta essa história para a gente, de onde vem esse sucesso? Hoje a gente está atualmente com 800 mil seguidores no Instagram e 900 mil seguidores no TikTok. E todo esse sucesso vem da qualidade que a gente preza, do marketing que a gente acredita muito. E eu acredito também pela variedade de sabores que a gente traz para o mercado. São sabores desde Kinder Ovo, Ferreiro Rocher, estrogonofe, tem pizza de filé, pizza de carne seca. A gente tem uma variedade muito grande. Tem as queridinhas de cupim ao alho. Então a pizzaria sempre opta por muita qualidade, por um atendimento de excelência qualidade também. E eu acho que é devido a isso que a gente consegue alcançar tantas pessoas e, se Deus quiser, sempre alcançar mais e mais. Bárbara, de onde surgiu a ideia dessa ação aqui, né, do Patos Pizzas? A gente tem relatos de pessoas que estão dando voltas no quarteirão para poder garantir essa pizza com essa embalagem nova. De onde surgiu essa ideia? O Dia dos Namorados é um dia que a gente se entusiasma bastante. Nessa data muito especial, a gente queria entregar Patos Pizzas para os nossos clientes, para que eles possam comemorar ainda de uma forma mais especial, que é com nossas pizzas, né? A melhor da região. Sensacional. São 100 pizzas, então, sendo entregues aqui na região central, né? No ponto central da cidade. Isso, fizemos 100 pizzas de sabores variados, saborosas, para entregar, dar uma experiência nova para os nossos clientes e para os patenses também, comemorar essa data especial. Como foi o processo de construção dessa belíssima embalagem do Dia dos Namorados? Foi uma parceria com a DCX Embalagens. A gente queria proporcionar isso para os nossos clientes, para o pessoal que está passando aqui no Major Gotti hoje. Proporcionar o amor e a celebração também desse Dia dos Namorados, uma data muito importante que jamais deve ser esquecida. A gente percebe o que é Patos Pizzas, além de um sabor, né? É uma experiência. É uma experiência e é muito contagiante. A gente ficou muito grato de estar em todos os momentos dos nossos clientes. O pessoal que está acompanhando aqui pode aguardar novas entregas de pizzas aqui na região central? Com certeza, novas datas. A gente sempre vai estar por aqui. Bárbara, o pessoal pode adquirir essa embalagem, inclusive, na Patos Pizzas, né? Claro, é uma embalagem exclusiva, especial agora para o Dia dos Namorados. Vamos estar fazendo elas com os valores promocionais para que os casais aproveitem bastante esse dia, que torne um momento único e especial. Não somente no Dia dos Namorados, mas como é uma data com uma campanha exclusiva, até durar o estoque.